Os repórteres da floresta são comunicadores ribeirinhos que retratam a realidade deles de uma forma simples. Essa é a essência do projeto, é transformar crianças e jovens em porta-vozes de suas comunidades. Ao longo dos anos, a FAS vem cuidando das pessoas que cuidam da floresta. E os repórteres da floresta estão por lá, correndo atrás de histórias bacanas que merecem ser contadas, que eles querem que outras pessoas de outras comunidades saibam a respeito da comunidade deles, do lugar de onde eles moram. Já? Bom, eu participo do projeto Repórter da Floresta há 3 anos. Comecei lá atrás com o professor Neto. Eu vim participar desse projeto porque minha colega me convidou, ela falou que era bastante legal. Aprendi muitas coisas novas. Aprendi coisas que eu nem imaginava que existia. É uma coisa boa pra mim, por eu ainda não ter conhecido sobre isso. É, conhecer mais coisas sobre a nossa comunidade que eu ainda não conhecia. Achei legal, divertido. Gostei mais, gostei das professoras. Gostei mesmo. Bom, esses 3 anos pra mim foram muito legais, eu aprendi bastante, não só comigo mesmo, mas com as outras pessoas. Me aprendi a comunicar, a retratar tudo o que eu conheço, tudo o que eu sei e repassar para as outras pessoas. Essa área da comunicação mexeu muito comigo, é o que eu quero levar daqui pra frente. A comunicação mexeu muito com a minha vida, eu acho que é bem interessante. Ser um repórter da floresta é ser um contador de histórias. Então a FAS entra com os mecanismos para que esses alunos tenham autonomia para falar do lugar onde eles moram, para falar como é a realidade ribeirinha.